Fala galera, tamo aqui na Turquia, na cidade de Şanlıurfa, que antes era conhecida como Urfa e muito antes era conhecida como Ur. E essa aqui é uma cidade bacana porque ela é, pra região aqui, ela é bem cosmopolita, né? Tem turcos vivendo aqui, árabes, curdos, galera da Síria, do Líbano. Mas o motivo da gente ter vindo pra cá principalmente foi pra conhecer o local onde nasceu Abraão, o pai das três grandes religiões monoteístas de hoje: judaísmo, cristianismo e o islamismo. A gente vai tentar colocar nesse vídeo aqui um compilado das informações obtidas aí tanto na Bíblia, quanto no Alcorão, quanto nas lendas locais, nos ensinamentos judeus, para que o vídeo fique interessante para todas as religiões e também fazer um paralelo histórico, né? Dizer o que os historiadores acham dessa história, para que o vídeo também fique interessante para quem não crê em nenhuma dessas três religiões e quer conhecer mais da história mesmo. Segundo os livros sagrados, Abraão viveu aí, nasceu por volta de 2000 anos antes de Cristo e teve dois filhos que se destacaram bastante, que foram Ismael e Isaque. No caso, os filhos de Ismael teriam sido os árabes e os filhos de Isaque são os hebreus, né, os judeus. E foi aí que nasceu essa separação. Os historiadores ainda não encontraram nenhuma evidência da existência de Abraão, até porque, segundo os livros sagrados, Abraão viveu até os 175 anos de idade e nenhum historiador admite que alguém tenha vivido tanto, né? Mas as histórias contidas na história de Abraão, nesses livros, têm bastante exatidão histórica. Então imagine que algum escritor da atualidade escreva aí, né, um livro fictício contando a história de um soldado que lutou a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, a Guerra do Vietnã, a Guerra do Afeganistão, a Guerra do Iraque. Apesar da história desse soldado ser fictícia, os eventos descritos no livro são verdadeiros, né? Então, se um historiador daqui a 2, 3 mil anos encontrasse esse livro, o livro teria muita informação histórica da atualidade, mesmo sendo uma ficção. Então é assim, né? Quem tem fé acredita que esse homem realmente existiu, que todas as coisas que são descritas na Bíblia e nos outros livros sagrados foram verdades mesmo. E quem tenta fazer uma análise histórica mais isenta aí de crença, de fé, se foca nos eventos que contam ali, né, como era a sociedade da época, para tentar entender. Alguns historiadores admitem que Abraão não foi um homem só, mas sim a compilação da história de vários, né, que viveram nessa época. Mas há um fato bastante interessante: foi feita uma pesquisa, né, um teste de DNA com um grupo de árabes e judeus, que indicou que esses dois grupos têm sim um descendente em comum recente, pelo menos recente considerando a história da humanidade, o que indica que realmente há um Abraão biológico. Se ele teve um filho chamado Isaac e outro Ismael e daí separaram os povos, não se sabe, mas se sabe que em algum momento alguém ou um grupo de pessoas teve filhos e esses filhos, esses descendentes em comum deles, se separaram em dois grupos, formando hoje os árabes e os judeus. Quem quiser mais saber sobre essa pesquisa, o cientista que idealizou se chama Michael Hunter, se encontra bastante informação na internet. E bom, sem mais delongas, vamos logo para o local onde ele nasceu, onde ele supostamente nasceu. A Bíblia fala bem pouco da história de Abraão antes dele dos 75 anos de idade. Mais algumas informações do Alcorão, mais lendas locais, informações de livros sagrados dos judeus ajudam a remontar um pouco a história aí antes desses 75 anos. E acredita-se que ele nasceu numa caverna nessa pedra aqui, e que ficou escondido lá dentro até os 14 anos por segurança. O motivo é que os astrólogos da época disseram pro rei que ia nascer uma criança e essa criança ia causar problema no futuro. Então o rei mandou matar as crianças que nascessem na época, e os pais, para proteger os filhos, escondiam. Bom, a entrada da gruta é ali.
que tá fechado provavelmente por conta do vírus. Mas enfim, ele nasceu e ficou escondido supostamente numa gruta nessa pedra. E aqui agora foi convertido num local sagrado. Isso aqui é uma mesquita. Bom, essa aqui era uma região pagã, né? Os pais de Abraão eram pagãos, o rei era pagão. E eles não conheciam esse conceito de um único Deus. Aí, conta-se que aos 14 anos, quando Abraão saiu da caverna, ele olhou o sol e pensou, ah, esse é Deus. E aí, quando o sol foi embora, apareceu a lua. Aí ele viu a lua e pensou, não, esse aí é Deus. Mas como a lua também foi embora, ele pensou, não, nenhum desses dois é Deus. Tem que ter um único Deus que criou tudo, né? Essas duas belezas e todo o universo. Olha que legal, a água aqui pra galera lavar o pé pra poder entrar na mesquita. Dizem que a água dessa região aqui é sagrada, né? Tem poderes curativos e tudo. A gente já vai explicar por quê. Bem, galera, essa história do Abraão abre uma discussão interessante, porque existem algumas teorias que dizem que a primeira religião monoteísta, a primeira a acreditar em um único Deus que criou tudo, foi o Zoroastrismo, que surgiu aí por volta de 600 a.C. E que quando os judeus ficaram presos na Babilônia e tiveram contato com os zoroastras, eles se influenciaram, né? Os zoroastrismos, eles viram, puta, só um Deus, interessante, vamos seguir um Deus só também. Apesar do judaísmo ser uma religião mais antiga que o zoroastrismo e Jeová ser um Deus mais antigo, acreditam-se que os judeus acreditavam, além de Jeová, acreditavam em outros deuses também. E aí, com essa influência dos zoroastros, eles abriram mão dos outros deuses e colocaram Jeová como Deus único. Mas se há 2000 a.C. Abraão realmente existiu e ele realmente acreditou em um único Deus, daí você admite que não, né? Que ele já era um monoteísmo, já surgiu muito antes do que se acreditava. Mas notem que uma teoria não exclui a outra, porque Abraão pode ter sido monoteísta, mas aí seus descendentes acabaram começando a crer em outros deuses com o tempo, e foi lá junto com os zoroastros que os caras decidiram abandonar. Não, vamos seguir um Deus só. Continuando aqui, vamos para uma história do que diz no Alcorão. Aí, já adulto, Abraão teria se revoltado, né, com a crença em outros deuses, com a crença ídolos, e saiu quebrando tudo. Quebrou a estátua dos outros deuses da cidade. Isso revoltou o rei e ele foi condenado a morrer queimado. E nessa região que a gente está era tudo fogo. Aí o rei teria construído uma catapulta que jogou Abraão lá de cima, aqui nesse fogo. E na hora que ele atingiu o chão, o fogo se transformou em água e as brasas se transformaram em peixes. Que é essa água e esses peixes que a gente vê aqui. Ou seja, todo esse lugar, todas essas águas são sagradas por conta dessa história. Pois bem, agora chegamos nas histórias que são descritas pela Bíblia também. Abraão casou com a sua meia-irmã, chamada Sara, na época chamada Sarai. E eles viveram em Arã, uma cidade aqui perto, até os 75 anos de idade. Com 75 anos, Abraão teria recebido, né, a mensagem de Deus, falando para eles partirem daqui e seguirem para a região de Canaã, que é onde atualmente fica a Palestina. E essa história aí se confirma com os historiadores, não que Abraão tenha saído, mas ao que tudo indica, essa região estava em conflitos. E segundo os estudos aí, Abraão era um homem rico, né? Então, quem tinha dinheiro, quem tinha condições, se mandou daqui. Mas ele chegou em Canaã, se instalou, mas coisas lá não estavam boas. Tava tendo seca, tava tendo fome. Então eles decidiram partir para o Egito. E isso também se confirma, né? Mostra que houve uma migração para o Egito nessa época. Alguns desenhos do Egito que confirmam que o povo dessa região chegou a ir lá. Mas enfim, no Egito deu outra treta, porque o faraó quis tomar a Sara para ser a esposa dele. Aí Deus interveio, salvou a Sara e mandou eles voltarem para Canaã. E voltaram, se instauraram lá e prosperaram. Bom, agora avançando um pouco, Abraão já tinha 86 anos e Sara, vendo que era estéril, que não ia poder dar um filho para o marido, ofereceu a serva dela, Agar, para ser sua barriga de aluguel. É, o que era muito comum na época.
E desse relacionamento nasceu Ismael, o primeiro filho de Abraão. Mas aí rolou umas brigas entre Agar e Sara, e Agar e Ismael foram embora. E bom, esse é o Ismael, pai de todos os árabes. Mas foi aos 99 anos de idade que Abraão teve uma conversa com Deus, e Deus disse: não, você vai ter um filho com a Sara, com a tua legítima esposa. E o pacto para isso foi a circuncisão. Nessa idade, já com 99 anos, Abraão foi circuncisado e feito um pacto que seus filhos seriam circuncisados, que todos os homens do clã teriam que ser circuncisados. E aí nasceu o costume da circuncisão, tanto dos muçulmanos quanto dos judeus. Pois bem, depois desse trato, Sara finalmente engravidou e aí nasceu Isaac, o pai dos judeus. Foi nesse momento, inclusive, que Abraão assumiu o nome de Abraão, né? Antes ele se chamava Abram. Ele mudou o nome para Abraão, que significa pai de muitos. Nome que faz bastante sentido, né? Porque pela crença aí, né? Além de geneticamente ele ser pai de todos os árabes e todos os judeus, espiritualmente ele é pai de qualquer um que tenha crença monoteísta, crença nessas três religiões. Bom, depois disso, Abraão ainda foi testado por Deus mais uma vez, né? Que Deus pediu que ele sacrificasse Isaac, que era o filho preferido dele, em seu nome. E como a fé dele era maior do que o amor pelo filho, ele não pensou duas vezes. Foi lá, levou o filho para a montanha, levantou a faca e na hora que ia degolar o menino, um anjo apareceu e falou: não, tá bom, já convenceu Deus, beleza. E bem, galera, essa é resumida a história de Abraão. A gente quer mostrar mais a cidade, mas sim, tem muito destino interessante aqui que estão fechados por causa do vírus mesmo. Aqui perto tem um sítio arqueológico que é o mais antigo conhecido da humanidade, já descoberto, mas está fechado. Bom, achamos um caminho aqui que parece que leva pro castelo lá em cima. Bom, o caminho vai escalando a montanha onde ele nasceu. Olha a mesquita do Abraão vista aqui de trás. Olha a cara da cidade aqui de cima. Ela tem muito cara de cidade de Oriente Médio. É. Casinha cor de barro. Só lá no meio que construíram esse prédio aqui, sei lá porquê. E esse aqui é o acesso ao castelo, que eu não sei se pode ir lá dentro ou não. O portão tá aberto, mas é porque tem uma molecadinha lá dentro e eles abriram. Bom, qualquer coisa a gente não sabe. Tá tudo sujo aqui dentro, acho que não é uma entrada oficial, pelo menos. Sei lá. Não tá com cara que leva a lugar nenhum. Acho que não dá pra subir nesse castelo. Oi. Vamos embora, antes que a polícia toque a gente daqui. Bom, galera, então é isso. Em uma futura oportunidade, a gente volta aqui sem vírus pra conhecer o resto dessa região. É muito interessante. Mas por hoje é só. Até a próxima. Tchau.